Fala galerinha, estamos aqui em volta do lago de Leme. Hoje é dia de pescaria. A gente tá aqui, vai comprar pastel aqui, ó. Lá ela sentada lá. Dá uma volta aqui ao redor do lago, porque estavam pescando aqui. Olha galera, vou mostrar assim quanto peixe tem aqui. Ah, baixaram tudo, é porque me viu. Ai. Tinha bastante aqui, ó. Olha lá. Eles estão pescando ali, mas não pega, não. É muito difícil. Olha lá quanto peixe tem ali, ó. Olha aí quanto peixe tem aqui, ó. Dá pra vocês verem aqui, ó. Aí, ó. E é grande. Estão pescando, mas não tá pegando isso aí por aqui, ó. Olha quanta quantidade de peixe tem aqui, ó. Vou contar pra vocês aqui, o bicho mergulhou aqui, ó. Tem uns patos nadando ali, ó. Quer ver? Vai sair aqui dentro da água. Olha lá, saiu. Aí ele aí. Ele mergulha, é um mergulhão. Ele mergulha procurando peixe. Ó, mergulhou de novo. Olha lá. Já ele sai de novo. Quer ver? Sai de novo. Olha lá, cadê? E olha quanto tempo que ele demora. Olha onde é que ele saiu lá, ó. Aquele aqui, ó. Cadê? Aí. É? Mas esses pequenos, será que é tilápia? Esse lago aqui é bem grandão, hein? Hoje é sabadão. E primeiro eles pescavam que era na quarta, agora tá pescando no sábado. Turminha pescando ali, ó. Não pegou nada ainda não? Mas ali tem peixe, muito peixe pequeno lá em cima lá, onde é que eu tava lá. Você tá pescando lá também? O dedinho tá na frente. Esse paisagem bonito aqui. Na beira do lago. Tá filmando aqui, galera. Você vê quanta gente tem pescando aqui. Eles são animados, viu? Mas não pega, não. Yeah.
Uba. Aí já comprou o pastel, já tá comendo, já comeu. Agora tá bebendo a garapinha. Ah, tá indo pra cá, ó. Cadê o pastel? Já comeu o pastel? Não, galera, já comeu o pastel, só tá na garapinha. Matei a garapinha. A galera. Então vale a pena, 15 reais, 10 reais o pastel. 10 reais o pastel? E 5 reais a garapa, mas vale a 15 pena. 15 reais. Sem juros, tanta carne. Nossa. É isso aí, meu povo, mais um videozinho pra vocês. Até o próximo vídeo. Fui, abraço pra todos.